Olha ela caindo, ó. Na cidade de São Carlos, fomos vítimas de terrorismo. Isso mesmo, tocaram fogo na nossa Estátua da Liberdade. Querem nos calar, não tem propostas, não tem argumentos. E aí partem para a ignorância, para o ataque físico, para colocar fogo na propriedade privada. Você já conhece quem faz esse tipo de coisa. Então hoje, às 15 horas, vou fazer uma live e mostrar para vocês o que aconteceu. Um verdadeiro absurdo, um ataque contra a democracia brasileira. Espero vocês lá. O Brasil que queremos só depende de nós. E não podemos aceitar esse tipo de ato como uma coisa normal. Espero vocês às 15 horas na live sobre o fogo na Estátua da Liberdade de São Carlos.